Bem-vindos à cobertura da Copa do Mundo 2022 aqui no Saco Cheio TV. Jogo de hoje, Catar versus Equador. Muito bem, estamos aí na área. Estamos no ar para cobrir a Copa do Mundo 2022 diretamente do Catar. Montamos aqui o nosso estúdio em meio a camelos, machismo e homofobia. Bem-vindos, todo mundo aí que está nos acompanhando nos três canais: Desinformação, Arthur Petri e A Deriva. É um grande momento, é o melhor momento da história da humanidade. É a história da minha vida, cara. É muito bom, eu amo futebol, Copa do Mundo. E é bom que é apenas de 4 em 4 anos que é pra gente ficar feliz em poucos momentos, né? Porque se a felicidade for abundante, não tem porquê. E agora a gente tem um estúdio pra ficar comentando. Quantas Copas eu passei imaginando, cara, como seria legal estar participando, sei lá, os caras viajam pro Catar, pra Copa. Agora a gente tem um estúdio pra cobrir isso aqui. É, e só pro pessoal saber, é proibido narrar os jogos da Copa, tá? Então a gente não pode narrar, a gente não pode relatar as coisas que estão acontecendo. A gente só pode comentar entre nós aqui. Ih, olha lá, deu um gol lá, hein? Tá? Porque senão a FIFA vem e acaba com a gente. Supostamente teve um gol. boatos aqui, ó. Tá tendo um gol agora. É isso que a gente pode fazer, tá? Porque tem que comprar os direitos da Copa do Mundo pra poder cobrir. E, obviamente, são caríssimos, né? 2026. Vem cá, quantos símbolos satânicos escondidos não tem nessa abertura, hein? Já queria jogar essa já. Quais mensagens eles estão tentando nos passar aqui? De que o mundo vai acabar nessa cerimônia. É, olha lá. Ah, isso aí, pelo amor de Deus. Isso aí, alô, Daniel Mastral? Me diz o que é isso aqui. Quantos aqueles demônios do passado lá estão sendo invocados? Eu tenho certeza que o Mastral vai fazer um react depois mostrando todos os símbolos escondidos na cerimônia da Copa, que nossa audiência está assistindo a abertura da Copa na sua casa e nos acompanhando no YouTube, acompanhando nossos comentários. Então você liga a sua televisão aí na Rede Globo ou na Sport TV, vai assistindo com a gente que a gente vai comentando com as bobagens que vierem na nossa cabeça. Alexandre de Moraes. Alexandre de Moraes lá, ó. Caralho, até na Copa o cara quer mandar. Ele tá dizendo que não pode fazer. Quem falar que o Lula é ladrão tá fora da Copa. Quem falar, ponto. Quem falar. Inclusive, o Brasil vai jogar com o uniforme azul a Copa inteira. Tem um formulário embaixo da cadeira de cada um aí. Fica proibido camisas amarelas na Copa. Por favor, Colômbia. Inclusive, o Equador hoje vai jogar de azul. Daqui 5 minutos vão passar recolhendo formulários, vocês vão responder umas perguntas. Não vou dizer quais são, mas se tiverem errado, vocês vão ser presos agora mesmo. Ai, ai, que delícia. Sempre tem um careca, né? Todo lugar tem um careca que fala no microfone e dá ordens. É a skin que os répteis acham que representa mais a humanidade, né? Por quê? Não sei, porque eles eu acho... Não, eles não estão ligados que a gente zoa quem é calvo. Porque o réptil não entende o conceito de cabelo. Ah, ele associa muito cabelo com primata, né? Com subdesenvolvimento. É, e aí ele acha que o ser humano perfeito é sem pelos, quanto, careca. Quanto mais peludo, o cara é tipo um animalzão, assim. Isso. Eu sou um puta animal pros répteis, eu tenho muito pelo aqui. É. E o meu cu, meu amigo... Cara, você já raspou o cu alguma vez na vida? O meu, eu nunca tirei. O meu é o primeiro pelo que nasceu, sei lá, quando eu tinha 12 anos. Tá lá ainda. Aí ele ainda tá lá. Soterrado. Tá lá. Ele carrega, ele é tipo carbono 18. É muito nojento. Os caras entenderem a tua vida, eles podem ver os teus pelos lá pra ver o que tu tava fazendo em 99. Se talvez eu experimentar uma homossexualidade um dia, eu acho que eu não consigo, porque o cara... Tem uma grade. Ele vai desistir. Ele vai ver e vai desistir. Tem uma grade na frente. Ele fala assim, aquelas fases de jogo que você não consegue passar, você tem que comprar o... No Pokémon tem o Cut, isso. Você passa pelo matinho. Ele vai ter que ativar aquela, o Cut. Aquela fase do Mickey do Super Nintendo que ele pula numas árvores que cresce assim e aí ele fica preso nelas. Uhum. Isso é o meu cu. Vamos para as escalações dos dois times, então? Opa. Os dois times já entraram em campo aí. Tá rolando o hino do Equador. A galera com a mãozinha no peito. Cuidado com a mãozinha, né? Na hora do hino. Muito cuidado com a mãozinha. Eita. Na hora do hino. Então, mão no peito e canta. Seleção da... Escalação do time da casa. Catar, quem vai dar? Manda bala aí. Vai, Caio. Caio de Bagos. Temos aqui... Geralmente começa pelo ataque, né? Goleiro. Goleiro? Ah, então temos o goleiraço aqui. Saad Al-Shib. Todos chamam isso. Al-Saad Al-Shib? É, Saad Al-Shib. No gol? No gol ali, fazendo baliza. A baliza, é isso? A defesa do cuidando time. Para as bolas não entrarem. E... assim como pelos no rabo. Faz com a voz do Galvão. Faz. Na defesa aqui temos Maçan Al-Rawi. O lateral direito esse? Lateral direito esse. Maçan. Não é, porque é 3-5-2, é 3-4-3, entendeu? Então são três zagueiros. É verdade.
Bom, o zagueiro do meio aqui, boa além, com o que? Número 16. Parece... E aqui do lado esquerdo temos Abdel Karim Hassan. Parece um cara pouco familiarizado com letras, com idiomas humanos. Bom, indo mais pro meio aqui da escalação. Mais pro meio. Temos Pedro Miguel. Do nada um Pedro Miguel, beleza. A escalação do Catar. Pedro Miguel. Que aqui, se você dá um tapa no teclado, sai o nome de um cara do Catar. Lá, se eles darem um tapa no teclado, sai um Pedro Miguel. Ao lado de Pedro Miguel, aqui, camisa 12, temos Karim Boudiaf. E o camisa 6 aqui, eu não sei muito bem como é que é a escalação, mas vai. Tem o Abdulaziz H. H. E ao lado dele tem o H. Ahmed. Ah, esse é bom. Ahmed. Ahmed. E vamos pro trio aqui do ataque. Hassan Al-Haidos. Crack. Mandou bem. Al-Moeds. Boa. Vai ser muito bom. Eu quero ver no jogo do Japão como é que vai ser isso. E o Kram Afif. Esse é bom. Eu joguei com o Qatar no FIFA, esse é o único bom. É, escalação do Equador com... Ah, e o técnico, tem aí? Não tem, não, o cara. Time vai jogar sem técnico. Sem técnico, como é que é? Alá é o técnico, acabou. É Alá. Tá rolando a bola, hein? Começou essa partida, amigo. Começou Qatar e Equador, 10 segundos de jogo. A qualidade aqui tá horrível pra nós, mas nós vamos acompanhar. Tá lá, Qatar de vinho, Equador de sol. E é isso aí, cara. A Copa pra mim é um momento onde tudo se mistura. Lembra daquele Portugal e Holanda em 2006? Não sei se você lembra disso, se acompanhou essa Copa. Não, não tô lembrando. Que era o Filipão, técnico de Portugal. Cara, foi uma quebradeira. Era chute na coxa. Teve, sei lá, 5 expulsões. Foi uma loucura aquele jogo. Mas foi um jogo técnico pra caralho também. A Copa eu gosto porque mistura tudo. Porque é só a elite do futebol. E como o futebol ele precisa de violência e corrida e disputa física, então ele se une com a tática e é muito legal, cara. É por isso que é muito bom. Tem vários jogos memoráveis. Olha o goleirinho do Qatar. Olá, yes. Tá pintando. Primeiro gol da Copa acabou de acontecer. Desculpa, FIFA, foi mal. Não tô cobrindo, não tô transmitindo, tá? Se acabar o jogo agora, eu ganhei, bolão. Tô bem. Acabou de acontecer o primeiro gol da Copa do Mundo pelo Equador. Quem fez? Quem será que marcou esse gol? Aquilo ali foi um passe de bicicleta, é isso mesmo? Pois é. Eu não entendi muito bem. Foi uma baita confusão na área. O jogo tava uma confusão. Os momentos que eu tô olhando aqui tava uma confusãozinha. Vários carrinhos. Parecendo uma partida de PlayStation. Bota dois times ruins e você não sabe se... Não vou fazer essa pé de novo. Olha lá, tá replay do gol. De bike? Ah, ele tentou meter um gol, eu acho. Nossa, de bike e aí não rolou. Calma, o goleirinho, hein? Esse goleirinho vai morrer. Vai ser que nem o Escobar da Colômbia lá. Sabe essa história? O cara deu um velocípede ali, um triciclo. Não tá ligado nessa história? Velociraptor. Não foi uma bicicleta lá, foi um... Quem foi aquilo ali? Foi um triciclo. Johnny Cage. Um carrinho de mão que ele deu. Tá ligado nessa história? Pedreiro. A história do Escobar, o cara fez um gol contra na Copa de 94, zagueiro da Colômbia. É. O cara voltou pra Colômbia e morreu. Mataram ele? Deram um tiro nele. Ô filho da puta, ele vai errar, mano. Vai fazer gol contra o cara. Mataram o cara. O Equador tá bem? Esses países da América do Sul fudidão... Por causa de política, o Equador tá bem? O Equador é um dos únicos países de direita, eu acho. Porque tem uns caras ali na torcida, gol, né? Agora. Porque tem gente na torcida, o que me faz pensar, quem no Equador tem dinheiro amarelo pra ir pro Catar? Ah, bilionários, né? Todo país tem milionários e bilionex. Todo país desigual. Tá dando eu até agora, hein? Tá com o ombro mas inchado. Eu acho que vai ser... Eu botei 1-1 no meu bolão. E eu acho que pode dar. Ah, eu acho que com 2 minutos fizeram gol, não vai ter como ficar 1-0, não. Porque o Equador tá em casa, tem a grana do petróleo. Imagina, cara, tu joga pelo Equador, aí tu olha pra arquibancada, tem 7 sheik te olhando com aquela roupa assim. Tu sabe o que ele tá te falando. 7 caras que são bilionários com a certeza de que Deus tá do lado deles. Ou seja, se perder, a culpa não vai ser de Deus, nem dele, do sheik. Porque eles fizeram tudo certo, né? Isso. Esse goleirinho já deve estar com puta medo. Tá bem já. Óbvio de quem vai ser a culpa. É. Porque pra construir os estádios aí, tá ligado que morreu uma galera, né? Os trabalhadores. Fome? É. Tem várias acusações. Cansaço. Várias acusações de trabalho escravo pra fazer os estádios. É uma loucura. Mas isso é desde a Bíblia, né? Se os caras gostam disso.
Deles, especificamente. Todo mundo, né? Pirâmide, né? É, se a pirâmide precisa de escravo, imagina um estádio de futebol, né? Eu acho que ninguém recebeu salário pra fazer pirâmide. Eu suponho que não. Eu suponho que não tinha um VR na época da pirâmide, né? O que tu ia falar? Nada. A gente tá se arriscando muito aqui nos assuntos, né? Pros caras passarem no fofoquei, isso aqui é dois toques. Inclusive, essa é a nossa tese para a seleção brasileira e por que, que ela não vai mais ganhar nada. E por que, que 2002 era a melhor de todas? É, porque não tem nenhum cara na seleção brasileira que tu olha para ele e tu fala, puta, esse é um homem pai de família. É só uns molequinhos que jogam play e fazem dancinha e uns negocinhos esquisitos. Assim. Cara, pega a Copa de 2002, os jogadores, e olha a cara do Lúcio. O Lúcio, na Copa de 2002, tinha, tipo, 26 anos. Ele não era um velho. É. Só que ele tinha cara de, tipo, 73 anos. Um veterano de guerra. Isso. Que cortou cana, trabalho escravo, isso. Apanhou. Teve que matar o próprio algoz, fugir, criar um, fazer uma jangada e fugir, tá ligado? Eu acredito. A história de Lúcio. Não tem nenhum calvo que nem São Biografia Marcos. Não autorizada. É, o Marcos também não era velho, ele tinha 28 anos. Ele tinha, tipo assim, minha idade. Goleiro bom é goleiro calvo. Goleiro bonito, Rogério, com barba boa e cabelinho penteado, não serve pra nada. Que é o nosso goleiro agora, né? O Alisson, né? Todos. Ó, o goleiro do Penta era o Marcos. Calvo. E o goleiro... careca Rogério Ceni que também. Goleiro do Tetra. Tafarel, calvo. Nossa. O Tafarel era calvo com 14 anos. Maravilhoso. Olha a cara do Cafu, bicho, na Copa de 2002. Tu vê que é um pai com responsabilidade, pai, né? Com um antebraço peludo e panturrilha grossa. Eu vejo outra pai coisa. No Cafu. O pulso. Eu olho o Cafu e parece meu pai. O pulso dos homens era grosso. Isso. Agora nós. Olha como é que só nós somos. É. Uns caras com pulso fino que quebra qualquer coisa. E a cara também. O Neymar tem uma cara de filhote até hoje. É, todos. Nós, nossa geração toda tem cara de menino ainda. É, pelo pega amor todos, de Deus. O único cara que tem que cara. O que aconteceu com o país? O único cara que tem cara de homem na seleção brasileira é o Daniel Alves, né? Por isso que ele foi convocado, pra dar uma moral pros caras no vestiário. Falar, ô, cambada. Que tu vê que é um papai ali. O cara impõe um respeito com a cara dele, de um cara que passou por várias coisas na vida. Agora, sei lá, Felipe Coutinho, nem sei se foi convocado, mas Felipe Coutinho, quem mais é? Antony. Casimiro. Gabriel Jesus. Uns caras bons, mas não tem a... Ih, pênalti? Não, falta. Na hora do pega pra capar ali, vai fazer falta um homem. Um cara, um pai de família que viveu na pobreza. E o Tite, até o Tite não sabe é um dessa pai. Regra. Até o Tite não é um homem. Ele parece ser muito aqueles pai vegano, sabe? Minivan, essas coisas assim. Usa blazer sem gravata, sabe? Só o blazer e alguma camisa. Tênis esportivo pra pagar. Ele é meio Jerry Seinfeld. Pai que busca o filho de madrugada na balada. Ah, e é legalzão e pergunta, ei, filho, amigão. Pegou quantas? Já o Filipão era, volta sozinho aí, cara. É. Se vira, meu. Não, e se voltar bêbado, enchendo o saco, apanha. Eu tô uma porrada. É cinta, né? É. Então, Filipão. O Tite é o pai amigão. É. Não pode ser, tem que ser pai que esculacha. Te dá um esculacho que você fica um mês depressivo. Brigava pra caralho. Então, o cara pra peitar o Filipão, ele é homem, né? Então, esses caras são bons, esses caras... O gol foi anulado. Caralho, a gente nem percebeu isso. Tá 0-0. Será que a gente teve um delírio coletivo? E não teve aquele gol porra nenhuma? Pois é, rapaz. Eu vi que o jogo ficou parado um tempão. Que isso, rapaz? Eu acho que isso prova alguma coisa. Lembra que o jogo ficou parado um tempão no juiz? Que tinha um ombro maior que o outro? Rolou um VAR? Eu acho que rolou um VAR ali. Caralho, a gente deixou passar isso. Pra mim tava 1-0, tranquilo. A melhor cobertura. Eu ia até o final da Copa achando que o Equador ganhou do Qatar. É muito óbvio que o primeiro gol da Copa de 2022 ia ser VAR. Tese do petróleo. É a tese do petróleo. Primeiro gol do Equador já foi anulado e ninguém percebeu. Eles só de propósito, acho que todo mundo percebeu agora que a gente falou também. Aquele troço inchado alto no braço do juiz aqui é um aparelho que de tá choque, tá, né? Tá granada. Sempre que ele faz uma coisa errada, ele todo... E tá conectado já com o fone dele, que é assim... Cara, gol do... Caralho. Deu uma voz assim, anula. Anula, você tá... Aluca, tá... Como é que é o... Aí sobe em câmera. Como é que é o grito de guerra deles lá, dos árabes? Ah, que bar... Alô, Akbar, é isso, né? É. O cara ouve no... Ó, tá lá, ó. Agora que a gente começou a falar, eles estão nos mostrando. Eles falaram assim, eles descobriram. Bota na TV, Algum funcionário correu pra fazer essa animação 3D. O cara morreu agora já, porque não era pra ter falado. De surpresa, ele tava assim... fazendo aquela animação, aonde a perna do cara passa. Aí editou o 3D. Com 7 caras em volta dele, assim, de turbante, vai. Falando, alô, Akbar. Faz eles... Alô, Akbar. Arruma esse 3D, alô, Akbar. Alô, Akbar. E o cara botou a perninha do cara da Equador um pouquinho pra frente.
Bom, começou então. The Sims pra fazer aquilo ali. Parece. A grana do petróleo tá em ação já, 0-0 Qatar e Equador. A partir de qual é? Agora. Ih, ai, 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 isso é pênalti, hein? Não marcou? Ah, isso é marcou. Aqui. Marcou, mas ele vai tomar um choque agora. Ele vai tomar um choque. E vai anular o cartão amarelo também. O VAR vai cancelar isso. Se rebelou contra os ayatolás. Atenção, atenção, ouvinte que está nos acompanhando. Supostamente um pênalti pro Equador agora rolou. E vamos ver se vai ser confirmado por Alá ou não. Vamos ver. Alá, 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 Alá. Ih, deu tapinha na canela, hein? Eu acho que ele deu um tapinha na canela. Ninguém viu pra comentar. Olha lá, eu acho que ele deu um tapa na canela do cara. Olha lá, olha lá. Deu, né? Ele pegou aqui no tornozelo. Eu acho que nesse momento ele pensou assim, cara, existe... Ou ele vai fazer o gol, ou eu dou esse tapa na canela e conto com o juiz. É o que ele tentou, né? Eu faço o pênalti. Supostamente o pênalti tá confirmado. Alguém quer narrar o pênalti? Mas sempre usando supostamente, quem vai ser o narrador desse jogo? Eu não, pode deixar. Vai, vai, você. Tá Caio Delacqua, nosso Galvão Bueno. Vamos lá. Supostamente, tá? Supostamente eu estou narrando esse pênalti. O goleiro já tá ali na linha do gol, que é onde ele costuma ficar. Supostamente. Supostamente ele tá ali. Supostamente temos uma rede nesse gol. Supostamente o batedor tá quase pronto pra bater. Pra supostamente bater esse pênalti. Qual será o suposto nome do batedor? Supostamente o nome dele é Valência. E Valência. Supostamente camisa 19 também. Supostamente está usando um uniforme amarelo. E supostamente o juiz vai apitar agora. E supostamente ele apitou e vai pra batida. E é gol! Supostamente chegou. E supostamente foi no canto direito. Que seria o esquerdo do goleiro. É verdade. Tira. Vamos ver aqui o áudio do Leonardo. Salve Petri, salve Churma. Eu queria meter um momento à deriva aqui e perguntar como é que vocês estão se sentindo aí, meu, com a primeira cobertura da Copa feita pela Saco Cheio TV. Bem. Esse sonho aí que já vem de muito tempo o Petri falando sobre isso e agora finalmente aconteceu. Como é que tá a sensação aí? Exatamente. Momento à deriva. Caio, quando você percebeu que você ia cobrir a Copa do Mundo 2022? Quando eu percebi, momento que alguém falou, vai ter Copa. Eu falei, vamos cobrir a Copa. Mas, eu sempre gaguejo no aderivo quando o cara não dá uma resposta muito boa. Eu fico, mas, como é que foi esse recado? Como é que ele chegou em você? Momento aderivo. Tem um detalhe também que é o mas. É que eu não entendo nada desse assunto. E eu, eu sou burro. Então... Eu sou burro. Não, mas pode perguntar qualquer coisa. Tá tudo bem. Momento à deriva. O cara que acha que vai, eu vou resolver o mundo aqui, eu vou consertar o problema do mundo. A única coisa que você vai fazer é tirar a diversão do povo, que é a Copa de 4 em 4 anos. Porque o povo da Rússia queria estar acompanhando essa seleção na Copa, né? Ele não queria estar vendo bombardeio em Kiev, sei lá. Tem uma fanfic que é até inclusive incorreta cronologicamente, porque eles falam que o Hitler na época lá do Reich, nossa, que golaço! Foi gol? Supostamente um golaço aqui do... Meu Deus do céu, isso aqui foi digno de Dadá Maravilha, queixo no ombro. Prêmio Puskas? Não, mas foi um queixo no ombro aqui, foi, sabe a cabeçada de quem entende? Ah, tá, entendi, eu não vi, vou esperar o replay. Não é uma cabeçada que o cara se joga assim, meio desengonçado e pega, não, é uma cabeçada consciente do cara que, puta... Olha a cara do técnico. Belo gol. O técnico do Qatar. Tu vê a expressão dele. Puta que pariu, esse cara não sabe jogar futebol. Se não anular isso aí, eu já me pelei. Olha a cara dos malucos, triste pra caralho, meu. Ah, ele tá pensando, alguém vai morrer. Alguém vai ter que morrer. Mas é só pra com força. Ah, isso é um apito. É. Agora sim. Nossa, mas esse é ruim. Vai. Com força. Caralho, parece uma vaca morrendo. Daqui eu sei fazer. Caralho, virou um curral. Parece uma manifestação pedindo intervenção militar. Para, velho. Essa aqui é a buzina de quem era fumante. Forças Armadas, salve o Brasil. Me dá um que eu acho que eu sei fazer. Começa o quadro tentando assoprar a corneta. Cornetas. Essa bosta aqui. Parece um boi, meu, morrendo.
Eu vou desmaiar. O segredo é você tirar a parte verde e assoprar só a parte verde, cara. Esse aqui é tão simples. Que é bom pra caralho. Deve estar muito bom ouvir isso. O cara que só tá ouvindo o áudio deve estar excelente. Quantos cancelamentos de assinatura sugerou? Ó, posse de bola, hein? 48% para o Equador. 48%. Caralho, ficou legal assim. Policial Caio. É o repórter direto do campo. Vai. Diretamente do campo. Diretamente do Qatar. Caio Delaco aí as estatísticas do jogo. Vai. Fala, Pedrinho. Fala, Thiago. Tô aqui no campo. O estádio lotado, muito bonito, muito legal aqui. Saco cheio, proporcionando esse momento aqui na minha vida. O estádio tá lotado e é isso aí. Como cartão, é que é a cerveja aí? Como estatísticas, estatísticas. Estatística, vamos pra estatística aqui, ó. A possession. Possession! Tem 39% de possession pro Qatar e 48% de possession pro Equador e tem 13% em contest. Então você. Quantos corners? Quantos corners? Tivemos um total de 0 corners pro Qatar e 1 corner pro Equador. E offside? Sim, um jogador que descobriu durante a partida que é corner. Acho que significa um corner, recebeu a mensagem. Corners. Ali, quantos cornos tem cada time? Equador, um Qatar, nenhum. Mas tivemos 2 óbitos aqui de infarto fulminante. Qatar, quantos ateus acabaram de se desconverter? Os ateus aqui, eles são suicidados pelo Estado. Tem a polícia que tá aqui nas ruas, eles perguntam a religião pra cada pessoa e quando o sujeito, o estrangeiro diz que é ateu, ele é suicidado pelo projeto Suicida Família aqui do Qatar. Muito bem, bola rolando agora, segundo tempo acabou de começar, Equador com a vantagem de 2-0 supostamente 2 gols do atacante Valência. Olha a cara do técnico do Qatar, o cara tá muito desapontado. Fudeu, perdi uma perna. Minha filha deve estar sem joelho agora, deve estar pensando. Minha família tá numa van já, indo pro deserto agora. Que é a 1 quilômetro da cidade, porque, né? É, só sair do estádio, né? É estacionamento, no caso. Que é o deserto. Deixa eu ver quem é o técnico do Qatar, é o Félix Sánchez Bas, ele é espanhol. Por que o técnico pode ser de outro país? Pois é, essa é uma boa questão. Nunca entendi porque teve qual que foi? Foi a Copa de 2006 que o Brasil foi desclassificado e aí as pessoas começaram a torcer para Portugal porque tinha um técnico brasileiro? Filipão. O Filipão. Filipão. Uhum. E na Copa do Brasil, que deve ter de mulher que deu para gringo, eu queria ouvir histórias disso aí. Vagabundas do grupo do Telegram. Mandem mensagens aí. Ou caras que foram corneados, que sua mulher deu para um gringo isso, também. Para um holandês, australiano, belgas. Pode inventar histórias gringas. Lembra que tinha uns caras dessas Red Pill, esses MGTOW brabinho, porque as mulheres estavam todas ouriçadas por causa dos gringos que estavam vindo pro Brasil. Os caras não estavam ouriçados por causa das gringas que estavam vindo pra cá também? Essa é o resumo do Red Pill. Cara, faz a mesma coisa. Vai lá, mas isso acontece desde que mundo é mundo. Você acha que nas invasões germânicas as mulheres romanas não ficaram assim, nossa, eles são fortes, né? Ela tava com medo, mas tava molhada também ao mesmo tempo. Falei bosta aqui? Vai cair a live ou não? Pronto. Alívio cômico pra tua frase. Confirmado que terminou a primeira partida da Copa do Mundo. Equador 2, Qatar 0. Como é bom fazer cobertura de jogo de futebol em vez de política, né? É, né? Pelo cara, amor que de leveza, Deus. Né? Nossa. Tomando uma serva. Tão gostoso, cara. Tom. Tem falando que a Idade Média era melhor. O que era o equivalente da Copa do Mundo na Idade Média? Decapitações? Coliseu? Repercussões aí dessa primeira partida. Comentários de Thiago Carvalho, aqui na Rede Globo. O time do Equador me surpreendeu, mas jogou mais do que eu pensava. O time do Qatar fez boas tentativas e jogadas, de que deu pra ver que eram jogadas bem ensaiadas, de toque rápido e o cara vai passando de 1-2, de tabela. Mas que na execução pecou porque eles são o Qatar. É. Eu acho que no meio da execução da jogada, eles ficam assim, cara, a gente tem um técnico espanhol que treinou com Guardiola, que fez um curso do Guardiola. Da UEFA. E fez o curso da UEFA e fez o tic-tac e o cacete. E ele treinou a gente por 1 mês. Aí, só que eu acho que quando ele executou o lance, ele lembrou que eu sou o Qatar. E errou. E eu acho que o time do Equador, acostumado a tomar 5-0 da Argentina e do Brasil nas eliminatórias há 100 anos... Estão acostumados com esse futebol moleque da América do Sul.
tiveram futebol mais natural, menos ensaiado, menos trabalhado, mas mais efetivo. É a Libertadores contra um país que não tem cultura de futebol nenhuma. Aquele, né, gol de cabeça ali é de um cara que conhece da bola. Ah, não. Muito gol na Libertadores aqui. É, gol de raça, né? Gol tático, gol raçudo. O pessoal gol tá falando copeiro, que... Foi gol copeiro aquele ali. É gol de que o cara faz no meio da fumaça do sinalizador. Então, quinta-feira, a gente está de volta cobrindo o jogo do Brasil e Sérvia. Contamos com a audiência de todo mundo que esteve conosco nesse dia da inauguração aí. Próxima cobertura aqui, quando exatamente? Quinta. Quinta-feira. Brasil e Sérvia. Brasil e Sérvia. Brasil e Sérvia, estreia do Brasil na Copa, é às 4? O jogo? Tem aqui, Brasil e Sérvia, vamos dar uma olhadinha aqui, às 4. Às 4, não, às 3 a gente abre a transmissão aqui. Boa! Tá? Valeu, Caiobas. Valeu, Petri. Valeu, Thiago. Valeu, Thiago. Deu pra ficar bêbado, Caio? 3 latas? Não, vou ficar muito mais bêbado agora. Agora? Pode crer. Ainda tem umas ali, né? Não, acabou tudo, na verdade. Não, pera. Dessas Azenban que eu pedi, você bebeu... Eu bebi 3. Maravilha. Bebeu quantas aí? 2. Ah, bicha mesmo. Amanhã, 9 da manhã... Eu sou 10 anos mais velho que o seu, eu tô num ritmo diferente, calma. E é um ex-alcoólatra também, né? É, tô voltando hoje, calma. Tem a Copa inteira pra eu me... Eu peço pra nós agora. Pra me perder na bebida. E o cigarro? Vou voltar também. Vamos ali? Vamos. Que tá longe. Copa do Mundo é o portal do inferno. O cara volta pra todos os pecados. Não, mas acabou a Copa, eu paro. Eu sou até o Hexa. Aí o Brasil não ganha, eu quero... Olha, continuar. Se o Brasil for Hexa, eu continuo a beber regularmente e fumar. Eu volto. Se o Brasil for Hexa, tu volta ao vício. E jogo fora meus livros de budismo. Tá. Se for, mas tipo assim, a gente tem que entender uma coisa, que hoje é o dia que dá início a bebedeira que só acaba dia 2 de janeiro. Dia 2 de janeiro. Emenda a Copa Natal, Ano Novo. Réveillon. E aí o Carnaval, né? Então já para em abril. Talvez em abril. Tá. Talvez é o que eu vou fazer. Bom, vamos nessa. Tem então. Réveillon bom aqui em São Paulo? Só pra render mais um pouco. Porra, acho que é em casa mesmo. Quer fazer a cobertura do Réveillon? Vamos ligar as câmeras e ficar só bebendo. Fazer a cobertura do Réveillon, tomar uns champanhe. Virar uma câmera pro céu aqui. Traz o Brownie aqui e faz um... Pô, te traz o... Pô, eu animo fazer isso. Vai ser divertido pra caralho. É isso. Vamos. Vai ter repórter Caio e Cristine cara de cu lá, já tá lá. Florianópolis. Fazer a contagem. Ah, você não volta aí? Não, tá em Florianópolis. Tá bom. Então não quero mais. A chance de ser cancelado, tendo o Caio Delac e o Thiago Carvalho bêbados no mesmo recinto, com microfones abertos, é muito alta. É. Acho melhor não. Ah, que bom que não vai ter, então. É. É? Então até quinta-feira, pessoal, no Brasil e Sérvia aí, que aí o bicho vai pegar. Boa. Aí o negócio é sério. Até lá, rumo ao Hexa. Fui. Você acompanhou Copa do Mundo 2022 aqui no Saco Cheio TV. Obrigado pela audiência.